abatido, cansado da pescaria, lavando as redes aborrecido, na manhã daquele dia. Até que alguém pede emprestado aquele barco vazio, e ele empresta de bom grado, sem fazer nenhum arredio. Quem sabe enquanto o homem falava das coisas dos céus, pescador ali com fome, sem peixe, sem pão, sem mel. É fascinante o que ele fez, é sensacional demais. Chamou o pescador mais uma vez, nas águas veja o que ele faz. O pescador relutante falou: a noite inteira pesquei no senhor, mas mesmo assim doeu.